Para amantes de animes e artes marciais, você já deve ter visto o termo alquimista. Mas você conhece a alquimia na vida real? A alquimia é a utilização de técnicas experimentais, laboratoriais e de substâncias químicas para manipulação da matéria, a fim de atingir objetivos como a transmutação do ouro e a produção do elixir da longa vida. Apesar de ter sido ocultada pelo início da química, no século XVIII, entusiastas e praticantes da alquimia perduram até hoje. Essa prática se difundiu por diversos pontos do planeta, do Oriente ao Ocidente, em especial na Europa, Ásia e Oriente Médio, mesmo tendo sido até mesmo proibida. Diversos alquimistas ficaram famosos, como Paracelos, Ósimo de Panópolis e Maria, a Judia, além de ter sido praticada por cientistas históricos, como Isaac Newton e Robert Boyle. Muitas técnicas desenvolvidas na alquimia, como a calcinação e a destilação, são feitas até os dias atuais.